em casa, Joana? Olá pessoal, bom dia! Hoje é então o grande dia do concerto do João. Estou agora a preparar um pequeno almoço para nós, com fruta, um iogurte e coisas boas. Ontem à noite nós não jantámos muito tarde, para hoje estarmos cheios de energia. Hoje vou-vos levar connosco até ao Carco, onde vai ser a festa logo à noite. Temos de lá estar por volta das 4 da tarde para os ensaios, vamos conhecer os outros artistas também. Vou-vos mostrar todos estes bocadinhos e depois, claro, às 8 da noite o João vai tocar aqui num palco muito fixe em Londres. Vai haver uma surpresa, eu vou-vos mostrar ao longo do vlog, por isso vejam até ao fim. Temos ali um evento na nossa sala. Artist Management. A nossa surpresa já chegou, ou melhor, a minha surpresa para vocês já chegou. É uma crew da RTP que vem cá fazer uma entrevista com o João. Uhul, está cada vez melhor. Olá. Aqui estão. Vou aprender muita coisa com estes senhores. Ok, eles agora vão fazer uma pequena entrevista ao João. Aqui no estúdio. Um deles desta saída de áudio. This is so Gary V style. There's gonna be a cameraman tonight with Joe. Hey Joe, how you doing? Yeah, you're busy doing stuff. Yeah, Joe is gonna be filmed now. He's gonna be interviewed and then they're gonna come with us to the venue to film his gig tonight. I can't tell you more about the program, but it's gonna be nice. Tu és a banda? Eu sou a banda. O que se ouve no álbum é o resultado de todo este tempo que eu tive a aprender os instrumentos e a tocar e tudo mais, portanto. Bem, enquanto o João está ali na entrevista, eu vou arranjar o meu cabelo. Não costumo fazer isso, mas hoje é um dia muito especial. Não está a ficar nada mal. Normalmente é o João que me faz isto. Por isso, meninas, peçam aos vossos maridos. Têm bastante jeito. Pelo menos o João. Uma das vantagens de ter pessoal de vídeo profissional cá em casa é aprender coisas novas. Olhamos só para este brinquedo. É uma espécie de steadicam caseira. Vou usar de monitor. De monitor. E grava. E a qualidade é excelente. A pessoa pode estar a andar e nem parece que está a andar. Está a ser super estável. O joystick para mudar. Vou só fazer aqui um planinho. Então, agora vamos almoçar e depois seguimos. I want to come and watch you just only. You're gonna enjoy his music. Yeah? Yeah. So is this solo or hip hop? It's reggae and hip hop. Yeah, reggae and hip hop. Yes. You don't have any CD. I do. How much you sell it? Ten. É, porque saímos um bocado a correr e estou só um bocado preocupado se me esqueci alguma coisa. Mas acho que não. Não, também se esqueces não há de ser nada de guitarra. Não é a guitarra. Esqueci-me da guitarra. Esqueci-me da voz. Então vá meio. Vamos aqui continuar aqui a falar e a fazer os vídeos para a Joana. Está bem. Já chegámos, pessoal, vamos tirar as coisas do carro e pô-las para o cargo. It's a sunny day, it's a summer day. It's a sunny day, it's a summer day. I wish that. Pessoal, já estamos aqui no cargo. Esta é uma venue muito fixe, não sei se já cá tiveram. Agora está vazia, o que é giro para se ver como é o espaço. Eles vão tocar naquela sala ali dentro e agora estão a fazer os soundchecks e começam às 6. Coitadinho, o João estava até um bocadinho nervoso, mas vai correr bem, vai ser giro. E lá fora há imensa arte,
uma imagem do Banksy, que é um artista muito conhecido, que faz stencil com mensagens políticas muito fixe. E daqui a um bocadinho já vai começar a chegar pessoal. E aproveito já para vos agradecer todo o apoio que deram até agora. E estou muito contente que muitos de vocês possam vir até cá. Vai ser muito giro. E é só o começo desta caminhada do João. Bem, vou lá para dentro. You can expect quite a lot. I had a period just a few years ago where I wasn't making music, so I've come back to it. Last year, 2016, I recorded a new album. It's called Higher Purpose, which I'm going to play a few songs from that album for you today. It's a mix of reggae and hip-hop, and you're going to get to see it, so just get your groovy, you know, feet and body, upper body movement going, alright? That's it. Perfect, amazing. So without further ado, you guys, give it up for Jay Jesus. Woo! Just one more word. I'm gonna play the guitar and sing, obviously, as you can tell. But I have backing tracks, and all the music that you're gonna hear from the backing tracks, I played it, I recorded it. So that's my album. So I really hope you enjoy it.
que já aconteceu. David, o que é que achaste? Adorei, adorei. O João esteve muito bom. O João esteve tão bem, João, na série. Tão bom. Assim, como namorada, como tu, também é muito difícil as coisas correrem mal, oh, a sério. Mas eu queria. Essas relações públicas é impossível as coisas correrem mal. Não, mas foi muito bom, o João esteve bem. Nervosismo, zero. Confiança, 100%. E... opa, e o público também estava a cantar. Nós puxámos por eles também, que nós não dávamos hipóteses para... Aliás, muito sinceramente, a nível de qualidade, o João esteve muito acima dos outros. Porquê? Porque o João, como ele disse no início do concerto, vocês espero que vejam mais tarde, ele, além de produzir, tudo aquilo que vocês ouvem, aliás, é feito pelo João. Ou seja, é 100% crédito para o Jesus. João Jesus, top, 5 estrelas. Tu és uma pessoa, és one man show, como tu há poucos. Então, como é que te sentes? Sinto-me bem, correu tudo bem. Temos uma audiência maravilhosa. Foi ótimo tocar para as pessoas que estavam lá a cantar. Alguns já conheciam as músicas, ou parte das músicas, e foi bom ver as pessoas a cantar e a pedir mais também. Eu não podia tocar mais, senão tocava, mas foi ótimo. Mais alguma coisa para acabar? Quero jantar, não como desde as 2 ou 3, está na hora de pegar água. Ótimo. Hashtag Power Couple. Hashtag Power Couple. Bem, como é que vocês se conheceram? Give yourself a purpose. So high. Nós conhecemos na casa da Joana. Que a casa da Joana é omnipresente. Está em todo lado. Hashtag casa da Joana. Ora bem! Acho que vou ser o repórter da casa da Joana. Já és. Olha, bem-vindos à casa da Joana. Agora é a minha vez. Diz-me, Renato. O que é que tu achaste da atuação do João Jesus? É fantástico. Achaste? Podes olhar para a câmara. Vou olhar atrás das câmaras. Não, mas diz-me. Nós gostamos de ouvir a opinião das outras pessoas. O que é que tu achas? Achei que o João encheu o palco sozinho. Não é? Julgando pela vossa reação, acho que as imagens... Falam por si, não é? Eu gosto muito desse tipo de música. Aliás, já me tinhas dito, inclusive, que gostavas da música do João. Sim. Que é muito bom. É ótimo. A Joana tem um projeto, se chama A Casa da Joana, onde ela partilha as suas ideias, o seu dia-a-dia, as suas aspirações. E, portanto, subscrevam... A Casa da Joana! Partilha, subscreve, põe gosto no Instagram, no Facebook, no Twitter. Ok? Parece bem, ok. Obrigado. A Casa da Joana! Palavras para quê? A melhor da Casa da Joana são as pessoas que fazem parte da Casa da Joana. Cheers! Foi o concerto, João? Foi do caralho. Olha, vou te... Peraí, vou te dizer uma coisa.